Grande. Grande. Grande malt. É a bicha. Nossa! É a bicha. É a bicha, entra na água. Vai, vai. Vai, já desça lá, já. Nossa, nossa senhora. Entra na água aí, louco. Quem que tá filmando? Tá filmando aqui? Pela dó, mano. Pelo amor de Deus. Pega esse peixe, mano. Perdeu o peixe. Nossa. Acredito.